uma festa, se não encontrar aqui na Antonieta, não encontrei em lugar nenhum, porque eu nunca vi um acervo maior, não é, Cami? Temos bastante variedade. Muita coisa, e hoje a nossa cartela transita no azul marinho e no verde, o verde bem... Bandeira. Bem bandeira, e eu tô assim, apaixonada por esse vestido. Ele tipo é lindo. Do vestido que eu gosto. Olha aqui, gente, ele tem uma manga aberta, tá? Ai, que é incrível. E ele é chique, não é, Cami? Sim. Olha, os aqui. Vestidos minimalistas vieram pra ficar, né? Sem dúvida é o que todas as faixas etárias estão preferindo hoje, né, Carmen? Isso aqui tá incrível. E ele é clássico, ao mesmo tempo tem uma... é moderno, né? Tem a fenda. Não, e o que é legal é que ele veste qualquer corpo, não é, Cami? Sim, porque ele tem a faixinha também. Claro que pode regula, amarrar, né? Regula, pode usar sem, pode usar com. Qualquer formato de corpo, eu acho que se enquadra nesse... Com tem certeza. Como usar sem a faixinha também. Tem, tem. Daí ele fica quase com um vestido assim, aqueles mais combinas, reto. Não é? Isso. Ele não, fica, ele tá pra quem não gosta de marcar muito a cintura, lindo. Gosta de um corte mais reto, dá pra usar eu sem o cinto. Eu amo esse tipo de vestido, assim, me identifico muito com esse tipo de vestido, eu achei ele chique. E o crepe, né, ele é esse crepe chifon mais fininho. Que tem um caimento. Tem um caimento fluido, perfeito. Né? Então ele também, no verão, ele é maravilhoso, no inverno também ele não é um vestido que fica... É verdade. Muito frio, né, ele é adequado. Não, esse aqui, assim, é meu eleito hoje. E esse marinho maravilhoso pra quem tem um corpo maravilhoso também. É, esse é um pouco mais ousado, né? Ele tem um decotão aqui pra quem gosta. Esse decote é ótimo, né, Carmen? Vamos falar Sim. sobre quem tem um busto maior, né? Porque o decote V sempre dá Sim, uma alongada na silhueta. Internamente ele tem o... A gente tem bojo. Bojo, não é? Né? Os que não tem bojo a gente coloca quando tá. quer. E às vezes a pessoa não gosta de bojo. Claro. Acho que dá um volume a mais que não precisa, também a gente retira. Esse aqui também tem fenda, ó. Não, ele tá lindo. Uhum. Lembrando, gente, um que a Antonieta tem a pronta entrega e também tem sob medida, não é, Cami? Os modelos da loja a gente confecciona sob medida e também pode trazer então, uma modelagem. Então, por exemplo, este aqui, se eu quisesse ele numa outra cor, ele poderia sair igual. Sim. Na outra cor, da Sim. cor que eu quiser. Tá, cor perfeito. Que quiser. E este aí, lindo. Agora vamos para uma opção, né? As formaturas estão chegando, né? Agora em julho e agosto temos muitas. Esse aqui também é um ótimo modelo, né? Para formanda, que gosta de uma saia mais fluida. Ele também é no crepe chiffon, mousseline, né? Ai, eu adoro esse crepe. É, eu também. Eu acho que ele tem um caimento ótimo e dá um volume sem ser exagerado. Com certeza. E o bordado dele é lindo, né? Lindo. Vamos lindo. Mostrar as costas aqui rapidinho para as meninas verem como ele é maravilhoso. Todo e a cor dele tá incrível, né, Cami? É, o verde, esse ano também. Essa é uma tá cor também, tudo. Tanto marinho quanto verde, são cores que combinam também, o verde principalmente com mulheres clarinhas, mulheres mais bronzeadas. É eu sempre digo que o azul e o marinho são os campeões de venda, assim, de procura, porque são tons democráticos, não importa a idade, o tom de pele, eles são cores que valorizam, né? E este aí? Esse aqui é um modelo plus size, né? Também tá. 54, meninas. A gente tem pronto até o 54. Olha a manga dele, gente. Lindo. É pra fugir daquela manga tradicional, fechada, né? Claro. Com uma aplicação ele é quase aqui, uma capinha, renda. Não é? Ele é uma capinha. Uhum. Lindo, ó, então ele é um modelo também. Retinho. Também não marca. Um tecido leve, não tu marca. Vai segura. Com não certeza. É? E super alinhado. E foge daquela manga tradicional, que fica mais assenhorada, né? Esse aqui já vem por uma linha mais fashion, mais chique. Aqui também a renda tá lisa, mas se quiser fazer um bordado claro. Pra dar um destaque também, a gente faz. Pois é, alguém tem dúvida de que a Antonieta veio pra ficar mesmo e pra se firmar nesse mercado de festas, não tem nem dúvida, não é, Cami? Não. Então aqui, conforme eu disse durante a matéria, você encontra a pronta entrega e também pode fazer sob medida. Desde a daminha até a bisavó da noiva. Exatamente. Não é? Tem pra todo e mundo. E aqui, ó, gente, nosso mascotinho, Colin, a coisa mais linda que tá, ele agora quase só quer sempre gravar aqui, é. Agora sempre, ele não quer né? ficar no chão, só no colo da Carmen. E a Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, tem estacionamento na frente e vocês são super convidados para vir aqui. No sábado, qual é o horário? Cami? Das 10 às 18. Das 10 e durante 18. A semana, né, segunda, sexta, a gente fica das 10 às 19. Para horários aí, alternativos, ó. É só ligar e tem agendar. Tem aquela festa, não tem erro. Aqui a gente encontra o vestido perfeito. Matéria aqui do Pedro, ó, com close. Aqui.
O close na bota que ela não tirou mais. Que eu não tirei mais. Ela já tá até com os risquinhos, ó, Pedro, de tanto que eu uso. É isso que eu gosto. E essa cor, ela fica legal, porque quanto mais tu bate, não é nem a questão do gasto, mas mais a marca do couro dourado. Não, e ela é confortável, Pedro. E daí... Essa dourada fica mais gente, bonita olha ainda. Olha aqui, se a gente não morre com isso aqui. É linda, né? E vem outras cores, tu me disseste, nossa, né? Gente, eu só, olha, pra não dizer que é mentira, eu só tô com aquelas duas ali, são as duas últimas que eu tenho. E eu já mandei fazer bem mais cores. Tá, mas imagina. Como é que ele não vai ter as duas últimas, gente? Porque vai, tu usar um Pedro Toigo por um terço do valor de uma bota do Pedro Toigo, em função, claro, da mistura de materiais. E eu tô fazendo agora uma preta de verniz, toda envernizada com um salto de pirarucu preto com degradê a branco. Por isso que ele mata a gente. E vai ser uma loucura. E tem várias, enfim, vão ter várias outras coisas. Vai ter café, vai ter preto. Eu tô fazendo tons bem básicos. Tá, e pra quem quiser encomendar, Pedro, essa aqui vem rapidinho? Vem. Eles, na verdade, eu tô com uma fila de espera já. Ela tá demorando 2 semanas pra vir. O que não é... Ah, os meus outros sapatos... Que não sapatos, é muito, porque leva 1 mês, né, pra ver. É, os sapatos de piton estão na faixa de 1 mês. E como essa daí já é um material que eu tenho a pronta entrega... Claro. Tá valendo bastante a pena. Mas eu confesso que, assim, as misturas que eu tô fazendo de cores... Vai ter um verde... Um verde folha de verniz também. Ai, com que um salto lindo. De piton verde. Não me conta essas cores. Porque a gente começa a ficar até com coceira, desesperada. Vamos falar dessa bolsa, vamos mudar de assunto. Olha aqui. Ela é linda, né? Eu sei que tá perfeito pra tua roupa. Ai, verdade, agora... Olha que show! Vou pegar pra mim ela hoje. Não, já. Olha que show, gente. Gente, olha, olha aqui, essa bolsa... E daí tu quer usar atravessada, ela é bem magrinha, né? Tu quer e é leve. E cabe muita coisa mesmo. Olha, gente, eu tenho uma bolsa... Essa aqui é a parte interna dela. Ela é linda. Ela é linda, linda. Ela tem o forro de chamois, ela é maravilhosa. Essa aqui é uma bolsa de respeito, né, Pedro? E ela tem essa entrada aqui do lado que eu fiz, ó. Que ela é uma... Isso aqui nem aparece que a gente coloca uma alça pra virar uma mochila. A mesma alça? Não acredito. Tu põe a alça e vira uma mochila. Ai, o Pedro hoje só tá dando notícias assim pra deixar a gente mal, né, Pedro? Olha, eu viajo muito, eu senti a falta de ter uma bolsa bacana. Olha que legal, e virar mochila. E ela nas costas fica linda mesmo, assim, fica muito interessante. E ela é leve, como ela é muito macia, ela modela super no corpo, assim, fica bem legal. E a boa notícia, ó, é que essa aqui tá aqui a pronta entrega. Tá prontinha. Vão chegar outras cores também. Não, e uma cor maravilhosa que combina com tudo, né, Pedro? Pois é, essa cor eu chamo ela de amêndoa. Inclusive tá vindo essa bota numa daquela cor ali também. Sério? Sim. Então tá. Tá vindo bastante novidade. Viram como ele provoca? Só provocação aqui dentro. É uma falta de respeito, né? Ele abusa porque eu sou Dina dele, tá? E o Pedro fica então aqui, ó, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Elário Ribeiro, no beco da Barão, no fundo do beco, né, Pedro? Sobe a escadinha. Entrou, sobe a escadinha, chegou aqui, ó, no paraíso. Semana que vem tem Semana mais. Que vem, e bem mais, gente, dê uma olhadinha.